E lindinhos, tudo bem com vocês? Hoje eu vim ensinar a fazer uma slime meio massinha, muito legal, uma slime meio massinha. Então, me desculpa essa posição aqui, é pra vocês verem bem, tá bom? Então, vamos deixar de papo furado e vamos lá. Vocês vão precisar apenas de farinha de trigo, ó. Ai, eu não quero ver não. Uma colher de creme, pode ser qualquer creme, ou creme de cabelo, ou creme corporal. No caso aqui eu tô usando esse creme aqui, e eu coloquei aqui dentro dessa bacinha aqui, tá bom? Então vocês vão começar mexendo bem a farinha de trigo até ela desmanchar todas essas bolinhas. Então eu vou desmanchar ela aqui e já volto aqui. Então, gente, já mexi bem, muito bem, e ela ficou assim, ó. E aí vocês vão adicionando o creme aos poucos. Se vocês quiserem colorir ou pôr alguma coisa para colorir, é no final quando fica pronta, tá, gente? Eu não sei que pode usar tinta, tipo tinta guache, não sei, mas corante eu sei que pode, mas tinta eu não sei, tá bom, gente? Então, vocês vão fazendo isso, né? Pondo e misturando. Vocês estão vendo que já estão criando, tipo aqui, ó. Então, vocês vão fazendo isso até vocês for ver que ela está se formando. E aí vocês vão começar a pegar com a mão. Eu vou mexer, vou deixar no ponto e já volto. Então, gente, eu já fiz, então eu fui fazendo assim, né? E ela foi se formando e ela ficou assim, ó. Ela ficou mais pro lado de massinha do que o lado de slime. Ela não faz barulhinho, ela faz só um pouquinho assim. Mas ela tá muito gostosinha. Se você quiser, você pode até pegar uma bexiguinha, pôr ela dentro, que vai ficar uma bolinha antes cresce. Mas eu não vou fazer isso. Então, se você quiser colorir agora, você pode colorir. E pode usar dois tipos de creme. Creme de pele ou creme de cabelo, tá bom? Eu usei creme de pele, né? E ficou assim. Então, não sei se fizer com creme de cabelo, fica mais pro lado de slime, tá bom? Mas eu gostei muito e tomara que vocês tenham gostado. Então, se você gostou da nossa massinha meio slime, mas pro lado de massinha, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal, ative o sininho para ficar por dentro de todas as novidades. Então, beijos!